Quem é que mandou limpar os bueiros? Aqui andando atrás de volta, quero uma festa. Essa lixa chapeta, Serginho Chapeta que mandou limpar? Sérgio Bilzo. E o que representa limpar os bueiros? Por causa das enchentes. Muita sujeira dentro do bueiro? Tem muito? Muita coisa. Aí tirar caminhão. Tirar caminhão, ah? Aí também evita enchente, não é?